vendo aqui meu Instagram, a última foto que eu postei, tem muita gente mandando número de telefone e eu não tô entendendo por quê. Aí eu fui ver, aí vieram me contar que tem alguém se passando por mim, ligando pras pessoas, não estou ligando, não sou eu, não se enganem, ok? Quando eu for fazer o Não Me Liga, eu vou avisar vocês aqui no Snap, no Instagram, mas dessa vez não sou eu, tá bom? Não caio nesse trote aí. E tem muita gente que tá falando, que tá espalhando o meu número por aí de telefone. Gente, apenas não faça isso, porque não dá, tá bom? É nóis.